É, né? Essa aqui tá tranquila. Cuidado da cabeça. Bom, vocês cuidaram onde vocês pisam, hein? Porque a gente limpa, mas já viu, né? Os gatinhos estão no direito deles. Então eles fazer a sujeirinha. Tá mais frio aqui. Tá. Pezinho tá mole, obrigado. Passa de novo ali, ó. Opa, Deu uma acendida. aqui tá.